mais uma videoaula. Hoje eu vou fazer uma videoaula de uma música alemã, né? O pessoal pediu bastante, né? E é uma música muito tocada aqui na região. E quem gosta da música alemã conhece, né? É uma música bem conhecida, toda orquestrada, né? Eu não vou falar o nome, que eu não sei a pronúncia certa aqui, mas eu vou deixar na descrição do vídeo, né? O nome certinho, né? E vocês podem ensaiá-la legal, pegá-la com calma, dá para aprender tranquilo, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então, a videoaula desta música, vamos lá. Ela é feita no tom de. O original é Mi bemol, né? Ré sustenido, o Mi bemol, né? Mas vou fazer ela no tom de Ré para ficar mais fácil, para facilitar, né? Fica mais fácil de tocar para quem é iniciante, para quem já toca, né? É mais fácil, tá? Se for fazer depois em Mi bemol, é só subir meio tom, tá em Ré, sobe meio tom, né? Vai pro Ré sustenido, né? Ou do Mi, volta meio tom, fica em Mi bemol, certo? Mas vamos lá, vamos no Ré porque fica mais fácil fazer, tá? Então, começando aqui, ó. Aí repete. Aí vai vir para aquela segunda parte. Ele vai fazer duas vezes inteiras, aí depois vem para outra parte que é aqui. Aí repete de novo. Agora vai repetir aquela parte de novo. Duas vezes, né? Aí vem a outra parte seguinte. Do oitavadinho aqui, né? Aí vem para outra parte que praticamente faz a mesma que aqui, só que em outro tom, né? Percebeu que aqui quando eu fui para essa parte, depois eu vou mostrar a mão esquerda, a gente mudou de tom, foi pro sol, né? Para escala do sol. Agora a gente vai para escala do lá, vai mudar mais um pouquinho aqui, ó. Começando aqui então. Repete, né? Ok, e aí volta lá para o início novo. Tá bom? Agora vamos à mão esquerda aqui, ó. Começa no Ré. Vamos fazer tudo ela bem certinho aqui, ó. Ré, lá, né? De novo, lá, vai. Aí vai repetir de novo. Aí vem para a segunda parte, ó.
vai pro Mi. Na verdade, ela vem pra sequência do Lá, mas começa pela segunda, que é o Mi aqui, ó. Essa parte trabalha nas duas aqui, né? Aí vai voltar lá pro início novo. Aquela outra parte, ele vai pro Sol, ó. Aí, terminou aí, aí. Então tem todas essas trocas e notas aqui, né? Ela não é difícil, mas como é uma música orquestrada, né? Toda tocada, então ela exige mais, né? Então é uma música bonita, né? Mas tem que praticar. Dá pra praticar e fazer legal, né? E dá pra aprender bem, bem certinho, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.